Estou aqui de volta de forma inesperada para te falar duas coisas. Primeiro, agradecer a todo mundo que falou coisas para mim naquele outro vídeo anterior, em que eu explicava o sumiço do YouTube, em que eu falava da venda dos equipamentos. Isso nos leva ao ponto 2, que é eu falar um pouquinho mais dessa guitarra, para que de repente você se interesse em comprá-la. É uma Ibanez japonesa, então não é da Coreia, não é da Indonésia, aquelas séries mais inferiores, não. É uma japonesa, está escrito aqui Japan atrás. A gente turbinou essa guitarra com tarraxas Gotô, ponte Gotô, captadores Henry Hall Signature e colocou também o push-pull aqui. Então isso aqui te dá uma flexibilidade de timbres gigantescos, né? Aqui, por exemplo, eu tenho um chorus usando na posição intermediária com o push-pull puxado, então é como se fosse uma posição do meio de uma Telecaster, né? Braço, ponte, ok. Quando eu aperto, fica o timbre do captador humbucker. Lembrando que são captadores cerâmicos, muito bem equilibrados, com a saída muito boa. Então, detalhe de como que ele já cruncha legal. Isso é a minha velha Tone Lab com um Vox AC30, só o amp. Veja a diferença com o captador single e quando eu apertar aqui para ele virar humbucker. Bem mais aveludado, né? E no single, aquele estaladinho sensacional. É maravilhoso. Com drive também funciona super bacana essa diferença. Aqui é só um tube screamer colocado na frente do ampli. Aqui no single coil você viu que ele fica bem mais, né, estaladinho. Com humbucker você pode até ensaiar um metalzinho. Olha que é um AC30 com tube screamer só. A grande vantagem de uma ponte Gotô é a estabilidade, então você pode tocar, usar a alavanca e voltar com a tranquilidade que a sua guitarra vai continuar afinada. Bem, essa foi o meu objetivo hoje. Como eu disse, ela continua disponível lá no Mercado Livre, caso você se interesse.
pode ir lá, o valor que está lá já está descontando a comissão que eu tenho que dar para o Mercado Livre e mais o frete. Então, qualquer lugar do Brasil é aquele preço ali. Você não vai pagar nem um centavo a mais. Como é Mercado Livre, você pode parcelar até, sei lá, 10, 12 vezes usando cartão de crédito. Então, está acessível e está lá. Ah, mas eu quero ver, se você não faz um preço melhor, aí eu pago por fora e não sei o quê. Vamos negociar, beleza? Grande abraço, galera. Tchau, tchau.